Estamos a pouco mais de um mês do Mobile World Congress, maior evento no mercado de telefonia em todo o mundo, o que significa que estamos em plena temporada de lançamentos de smartphones. A LG é uma das empresas que segue esse calendário, anunciando seus celulares topo de linha sempre às vésperas do evento. Nesse ano não deve ser diferente, o que significa que o próximo membro da família G está chegando, o LG G9 Think. Não há muitas informações sobre as especificações técnicas do novo aparelho, mas o que se sabe até o momento é que o LG G9 Think virá com 4 lentes na traseira, uma normal, uma com zoom, uma ultra-wide e uma macro, o que ofereceria excelente versatilidade para os fotógrafos. Além disso, o dispositivo deverá vir sem sensor de impressões digitais na traseira, o que pode ser um indício do aparelho vir com um sensor sob a tela, como usado nos Galaxy S10 e em muitos outros aparelhos lançados ao longo de 2019. Todos os smartphones da família G foram lançados com processadores topo de linha da Qualcomm, e é quase certo que o G9 venha com o Snapdragon 865.